lá pagar ao rapaz. Está bem? Eu sou o mais velho. Eu Não, nem, mas vai eu hoje. nem sequer ele pediu valor, nem conta. O Ramiro já tem Chegou 61 lá molho. com o maço dela. É o molho. Ó Ramiro, tu não me enches o pé do Deixa eu copo. mostrar aí a barba, caralho. Ó Ramiro, Ramiro, ó Ramiro, mostra lá a máquina. Apanha-o a dormir, foda-se. Mostra lá a máquina fotográfica, Ramiro. Também nos compras das coisas por Ramiro. É, não andaste a fazer coisas mal feitas? Não, não faço essas coisas. Ó Ramiro, Mas olha que eu... Ramiro, Olha, o meu curteu. ao fim de botar de beber aos pessoal, vamos agarrar este pau, vamos por lá em cima. E eu corto. Pronto, anda lá, anda lá. Tu pagas aquela ponta Aí ali. ao barbeiro. ó Ramiro, mostra lá a máquina. É? Tenho, custou 10 Ei, agora é, euros. sei, caralho. No pingo doce. Ei, copo na mão. É que uma puta, dinheiro na mão. Põe lá os copos na mão, pá. Eu não tenho copo. Tens garrafão. É o garrafão. Olha ali o copo no muro. Na festa o Bruno tem ali. Na festa eu com o garrafão na mão. Mas na sexta, na festa. Já está com ele, Eu não me lembro dessa cena. Vou deixar Não me lembro dessa cena. esta parte que está mesmo. Na sexta da festa. Até ao fim do ano. Foi na sexta da festa. Já está habituado a ver um sol. Ah, quer dizer, copo. É o Bruno deve ver. Cuidado, eu não me lembro disso. O parceiro da vila. Estou a deixar a minha da casa nesse dia. Eu deixei ali no alto, quer dizer. Foi este dia. Tu deixaste a minha em casa. A culpa foi tua, a culpa foi tua. Olha que homem, caralho. Fez parar nas bombas, não voltas a fazer. Eu tenho tabaco. Podemos lá dois... Pois é, chamam-me Com aquilo... Com menta. Para aí. Parou. mas depois alguém chegou a casa. Eu cheguei a casa, fiz o mesmo. Eu não dava a volta. Foi tua. A vida que manda tão bom. Aquela merda da menta construiu. Estamos cá para contar. Pois este não é só um, é um escuro. Tomamos a onde, cara. Diz ele, tu vai durar, vai. E ela vai descobrir que tu está. Oi, pai de caralho.